close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. E aí, meu povo, tudo certo com vocês? Vamos começar mais uma viagem. Estou aqui no aeroporto de Salvador, calor do cão. O pessoal ali na fila, como sempre, para pegar suas macacas. Gente, eu só fico em pé quando eu vou em uma mala de mão, porque às vezes eu ocupo espaço e eu não tenho onde colocar. E aí eu fico na fila porque o povo rouba espaço no lugar errado, onde não é um assento deles. É isso, galera. Tô aqui com a olheira. Gente, fiz meus cílios, olha que lindos. Eu pedi um lugar do Salvador, nome é Estúdio Bruno Aragão, super recomendo. Vou botar aqui na descrição pra vocês, que é tudo aqui de Salvador. E é isso, vou dando notícias pra vocês. Gente, se liga, faz tanto tempo que eu não faço vídeo que eu nem lembro mais como é que faz. Eu vou ter uma companhia de viagem dessa vez. Não vai ser minha mãe, vai ser uma colega de faculdade que se tornou uma amiga nos últimos dias. Vocês vão conhecer ela daqui a pouco, porque ela tá atrasada e não chegou ainda. Mas eu vou mostrar pra vocês. Meu voo é 10h50, agora são 8h58. E é isso. Before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to slow down. Gente, acabamos de ganhar comida. E eu acho que a gente só ganhou, porque a gente tá na área exclusiva. Tá vendo ali o nome? É um lado tão exclusivo. Por que não era pra ganhar comida? É voo nacional da Latam. Latam não dá comida. Eu tô morta. Ah, gente, essa é Paula. Depois eu apresento quando a gente tiver um lugar que ninguém fala a nossa língua, tá? Que é menos vergonhoso. Before you came round, I was heading for a small disaster. Before you came round, I was ready to blow me down. Gente, chegamos aqui em São Paulo, estamos no Tim TGI Fridays. E a gente veio comer, porque a gente não sabe se vai dar comida no nosso voo. E tomar uns sopes. Mas sim, uma coisa que a gente tá em dúvida aqui: no nosso voo pra São Paulo, a gente acabou sentando na cadeira exclusiva, né? Que era a número 1, premium. Só que a gente não pagou por isso, foi só porque botaram a gente lá. E aí o que a gente quer saber é: a gente ganhou comida durante o nosso voo. Tecnicamente, a Latam não dá comida em voos nacionais. A gente não sabe se a gente ganhou só porque a gente tava nesse lugar ou se estão dando agora. Comentem aí se alguém sabe se a gente ganhou comida por pura sorte. Gente, estamos no duty free agora de São Paulo. Vamos comprar várias coisas com o dinheiro que nós não temos. Gente, a gente tá aqui no aeroporto de Guarulhos, correndo pra achar o Terminal 3, que a gente não sabe nem onde fica. Mas aparentemente a gente tem que andar tanto que quando a gente achar que acabou, a gente continua andando, porque não acaba. Avisa os navegantes, Terminal 3 é quando você realmente encontrar a parede que acabou o aeroporto, porque até agora nada. Você vai passar por um lugar que tem os embarques, mas não é lá, você continua andando. A gente tá aqui andando, então chega lá. Oi, gente. Demorei de dar notícias porque deu merda, entendeu? Deu uma merda. Uma merda assim. Fenomenal. Tô filmando dessa posição péssima. Tô, porque eu tô deitada no aeroporto. Porque a gente perdeu nosso voo. Conseguimos um novo já depois de horas de processo e minha cara vermelha e eu sofrendo e eu ainda tô aqui nervosa. Mas a gente tem que fingir que nada tá acontecendo, né? A gente vai ficar aqui até 6 horas e 25 minutos, são 3h50. Nosso voo era 1h25, então a gente já tá aqui há um tempo. 1h45, né? E a gente vai pra Buenos Aires e vai pegar, fazer uma conexão de 9 horas e 35 minutos. E só vai chegar lá 9 horas da manhã. É isso, nada demais, bem basiquinho. Tá tudo certo, alguém jogou alguma má energia na gente. Mas toda energia ruim vai e volta, né? Então, gente,
ainda aqui no aeroporto. Não é nosso horário, são 4h31 agora. E isso, vocês vão ver muito minha cara nos próximos momentos, porque eu ia ficar 9 horas no aeroporto fazendo nada de madrugada, né? E é isso. Podia ir pra Paris, né? Tem dois voos aqui saindo pra Paris de um lado. E um ali pra Santiago que não colocam a gente, esses malditos. E o nosso de Buenos Aires. Gente, quando você estiver muito ocupado, tira a canção de pedaço pra fazer durante a conexão. Vou usar a chapinha da pessoa. Nossa, pra ajeitar seu cabelo que suou durante sua corrida até o portão. Pois, gente, eu não sabia que podia trazer isso na mala de mão, não. Porque isso aqui não pode servir como, tipo, sei lá, algo pra agredir alguém. Só se meter isso na cabeça da pessoa, não. Porque esquentar não vai esquentar. Vai sentar aqui. Pelo menos meus cabelos abaixaram. Gente, tecnicamente a hora do embarque se aproxima. Ali. Tudo bem que desapareceu mais nessa tela. Aqui tava aparecendo Buenos Aires. Ali em Santiago. Queria. Ai, Deus. Não aguento mais. Ainda faltam 9 horas em Buenos Aires. Gente, chegamos no aeroporto de Buenos Aires. Ai, eles passam por tanta confusão. Depois eu vou contar a vocês quando estiver parada pra explicar as confusões que a gente passou. Mas sim, a gente passou da imigração que teve aqui. Tive que tirar minha bota pela segunda vez. E agora a gente vai tentar arranjar um canto pra dormir no chão mesmo, que é o que tem pra hoje. Até 6h48 da manhã, quando é nosso voo pra Santiago, daqui, saindo daqui. É isso, vou dando notícias. Gente, a gente tá comendo calor que o pão do diabo aqui. Caente pra caramba. Esse é o nosso portão, tá vazio. Só tem uma menina ali aleatória que apareceu agora. O banheiro daqui é super limpo. Gente, como é um país que tá pobre, né, que tá com problemas, eu achei que tivesse mais bagunçado aqui. O aeroporto super chique. Paguei. Tecnicamente, 43 centavos, né? Sim. Em real? Em real. 43 centavos por duas águas. 10 centavos seria em dólar. E 500... Um litro de água. Eu não tava entendendo nada. Eu falei pra cobrar em pesos. Porque eu não tava entendendo o que a mulher tava falando. Porque eu fui perguntar quanto é que ela cobraria em dólar, né? E aí, ela falou, ah, em dólar é 8. Só que eu entendi, será que é 8 dólares que ela tá me cobrando por duas águas? Eu não vou pagar. Aí eu peguei e falei, ah, cobra em pesos mesmo. Aí quando ela cobrou em pesos, eu vi aqui, ó, foi 194 pesos, duas águas. Quando eu fui transformar aqui, dá 43 centavos de real e 8 centavos de dólar, praticamente. Vou pagar mais de IRS do que de água. Vou pagar mais de IRS. Gente, vamos lá contar o que aconteceu nos últimos momentos. Nosso voo... Chegando de Salvador, ele chegava às 1h20 da tarde. Não tô entendendo isso aqui, mas ignorem. E aí acabou que a gente chegou, mas só saiu do avião 1h45, mais ou menos. Quando a gente saiu do avião, 45, 46, que foi a hora que eu mandei as mensagens pra meu pai e pra minha mãe. Eu tinha acabado de sair do avião. Saindo de lá, eu tava morrendo de vontade no banheiro, fui fazer xixi. E aí logo em frente tinha um restaurante que a gente resolveu comer, porque a gente deduziu que o terminal que a gente ia ficar era um que a gente já conhecia, então que daria pra ir andando pra lá e comer rapidão, a gente comeu em 10 minutos. Véi, quando eu vi, era um terminal que eu nunca vi falar na vida, o terminal 3 de Guarulhos. Quem já foi, quem não foi, vai ficar sabendo agora que, gente, você passa uma hora andando pra chegar lá e ainda tem que passar por uma imigração, porque aquilo ali tava com uma imigração, não tava nem Polícia Federal, não entendi até hoje. Eu tava tão confusa que eu não entendi o que foi aquilo, demorou ainda. Passava pelo raio-x, que também demorou. Tudo demorou. E aí a gente chegou na frente do nosso portão, era 1h40. Não, 2h40. Nosso voo era 2h45. Vocês verem o percurso, como foi longo.
Quando a gente chegou, tipo assim, não tinha mais ninguém lá, não tinha nem gente que trabalhava, não tinha nada, não tinha absolutamente nada acontecendo no espaço. E aí a gente encontrou um carinha lá na frente e perguntou ele. Ele falou, não, o voo já foi embora. Simples assim, foi isso. A gente, como assim, não sei o que lá, né? Tipo assim, era 2h45, ele é, mas já saíram. É, aí a gente foi tentar resolver, né, com a mulher, pra ver o que ia acontecer. Aí ela mudou o nosso voo. Aí ela ia conseguir um direto de lá de São Paulo pra Santiago. Só que a supervisora não deixou colocar a gente nesse. A gente ia chegar no mesmo dia, que ia ser hoje, né? Só ia chegar uma hora a mais do que o previsto. Ia ser 12h20 e a gente tava previsto pra chegar 11h20. E aí tava tudo certo, só que a mulher não deixou, então disse que a gente tinha que pegar voo com conexão, que nem era o nosso. Aí estamos aqui na conexão, porque ela botou a gente pra fazer uma conexão aqui em Buenos Aires de 9 horas e 38 minutos. A gente só vai viajar amanhã, 6 da manhã, gente. Aí a gente conseguiu aqui um lounge. Nossa, é bom descer aqui porque tem muitas caminhas, dá pra deitar. Deixa que já tá acostumado com essas merdas. E aí a gente vai ficar aqui agora, esperando dar horário. Vou dando notícias. Tem um monte de loja do Tifri aqui, agora porque é muito chique. Tipo assim, eu não esperava isso. Não sei o que eu esperava, mas não esperava que fosse tão chique e arrumada. Mas é isso. Tô aqui, passando meu perrengue chique. Oi, gente, update, só acabei de acordar. Será que eu posso chamar o que eu fiz? Dormi. Dei umas dormidas, assustada, porque falta o documento das minhas malas. Assim, as coisas. Achando que alguém tinha levado, assim, que eu tava dormindo agarrada com elas. Mas é isso, né? Vezes dormir em aeroporto. Deixa eu acordar agora, são 4h58, nosso voo. 6h48, então. Daqui a pouco a gente vai estar. Entrando, amém, Deus. E isso, galerinha. Tô aqui esperando o nosso terminal vazio o tempo inteiro. Aí descobri agora que era o terminal A, que eu li um pouco antes da gente achar aqui na internet, que era um lugar bom pra caso você precisasse dormir no aeroporto, que é mais vazio. Realmente foi. Foi vazio quase uma diferença. Só tinha algumas pessoas em alguns momentos, mas não saiu nenhum voo do portão que a gente tá esse tempo todo. Então foi de boa. É isso. Nem mostrei o aeroporto pra vocês, mas gente, sem condições. Honestamente. Sem condições. Que cara de louca tô. Tentando pegar a mala, dificuldade. Gente, e a mala da gente não chega nunca? Uma esteira só, eles botam 3 voos pra acontecer. 3. Nossa mala não chega, de nenhum. Já passou, acho que um voo inteiro e nada do nosso. Tô só esperando aqui. Aqui nesse negócio, tá vendo? Ele mostra 3 voos: Madrid, Buenos Aires e São Paulo. E a nossa mala nunca chega. Tava lotada aqui, como eu mostrei pra vocês mais cedo, mas agora já tá cagado. Bagunça dos infernos esse aeroporto. A gente ainda vai ter que passar pela aduana, que fica nesse lugar, fila enorme. Gente, depois eu vou mostrar o papelzinho da aduana pra vocês. É, eu vou mostrar como eu assinei e dependendo de como eu passo na aduana, eu falo pra vocês se tá tudo certo. Ou se vocês têm que mudar alguma coisa. Quando você desiste da vida e senta no carrinho, que não dá mais isso. Olha ali atrás de mim que fica a aduana, tá vendo? Que é onde a gente vai passar as malas pelo raio-x. Aquele processo parece muita coisa dos Estados Unidos. Eu nunca fiz isso na Europa, então nem lembro como é. Faz muito tempo que eu fui. Gente, vamos completar mais um momento de coisas e notícias ruins. Nossa mala não veio, veio em outro voo, só vai chegar aqui uma hora. A gente vai ficar aqui no aeroporto esperando, vai vir outro transfer buscar a gente. Falando nisso, gente, o transfer da gente foi a Transfer Brasil. Eu super recomendo eles, porque eles estão sendo super legais com a gente pelo fato de nosso voo atrasar mais essas malas. Coisas que deram muito errado. Eles estão sendo muito legais. E é isso. Merda atrás de merda. Alguém botou macumba na mala da gente, só pode. Gente, um aumento de tensão. Que esperamos nossas malas virem. Ai, meu Deus, cadê minha malicha? E você, bebê? Onde estás? Onde estás? Gente. Só queria dizer que eu tô
minha mala. Eu tô tão feliz. Amo meu bebê. Nunca mais quero largar ela. Eu queria levar ela comigo dentro do avião agora. Gente, essa sou eu. Essa é a Paula. Vejam nossas caras agora, destruidaças, e vocês verão a nossa transformação. Pra começo mais, eu vou azeitar isso, que eu não sei o que tá acontecendo aqui há horas. E nós vamos ter roupas pra tomar banho. Tão feliz. Tão feliz. Tão feliz. Estamos no Chile já. Estamos passeando aqui, trocamos dinheiro na Rua Agostina. Se vocês forem trocar, troquem dinheiro lá. E agora a gente tá indo pra Cala e Bandeira. Tem uma loja da Claro perto da Rua Agostina, caso alguém for trocar chip, essas coisas por lá. E é isso, vou mostrando pra vocês. Gente, estamos numa loja chamada Falabella, que é tipo aquele shopping europeus que eu mostrei pra vocês em outros lugares. Tem os estandes de lojas e tal. Eu vou mostrando pra vocês aqui como é que fica. Pensa nisso, porque eu tô meio envergonhada. Fica muita gente nessa loja. Gente, a gente tá aqui agora no, na Cala e Bandeira, que é essas ruas pintadas. Olha, legal. Muito bonitinho. Aqui fica a Rua Agostinas, que é onde tem os lugares para trocar seus dinheiros. Aí é bom você fazer uma cotação quando vier e olhar cada um. Gente, aqui é o Tribunal de Justiça, que a gente caiu aqui do nada. A gente tá bem à deriva nesse passeio da gente. Ali é o Museu do Banco, da Biblioteca do Congresso Nacional do Chile. E aqui é o Museu Chileno Pré-Colombino. Que é bem bonito, tem espelhos d'água aqui, ó. Aqui tá. Gente, aqui é uma das entradas do Museu Chileno. A gente entrou por aqui. Aí tinha um carinha tocando o violino, a música de Titanic. E aqui é a Cala e Bandeira. Passeio Bandeira, tem vários nomes. E aquilo aí, só Deus sabe o que. Gente, a gente entrou aqui na Estilene agora, está tudo em promoção. Minha mãe iria falar isso aqui porque ela é a doença dessa loja. E isso, a gente vai gastar muito dinheiro aqui agora. Gente, estamos na lanchonete aqui agora. Olha, destruída, estou gravando pra vocês. É, a gente comprou umas coisinhas na H&M, depois eu mostro pra vocês. Aí a gente passou no mercado, comprou coisas pra café da manhã, tipo pão, queijo, essas coisas. Um mercado aqui perto do nosso hostel. Deu 5.190 as coisas todas, 5.190 pesos, que é uns 30 e poucos reais. E agora a gente tá nessa lanchonete pra comer uns cachorro-quentes, que eram mais baratos, porque a gente tá exausta aí perto do nosso hostel e a gente quer dormir, porque a gente tem passeio cedo amanhã. Amanhã a gente vai fazer um city tour e uma vinícola. Então, acho que é no máximo. Gente, terminei de gravar o vídeo ontem. Não lembrei. Dormi. Tô agora aqui gravando com a luz do meu outro celular. E falando baixo, porque tem gente dormindo. E eu já tô pronta pro passeio de hoje de manhã. Vou gravar pra vocês e vou iniciar um novo vídeo com essa mesma cara. Beijos, espero que vocês gostem. Não deixe de deixar seu like, curtir, comentar. Escreveu embaixo, me achou. E é isso. Beijos.